você pra onde? Não, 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 não. O que você vai fazer? Me fala o que você vai fazer. Sai da minha frente. O que você vai fazer? Não interessa. O que você vai fazer? Não interessa. Só vai sair. Me fala o que você vai fazer. Ah, vai me bater? Não, vou te bater. Tu me largue. Vou te bater. Me largue, me largue. Pronto. Tudo bem? E aí, bora um cafezinho antes? Ah, descansa. Bom, cheguei atrasado, meu trânsito tava meio corrido. Eu também cheguei no instante. Foi? Foi. Mas na próxima. O que é? Tá na sua cabeça isso tudo! Sabia que tá na sua cabeça isso tudo? Só pode estar! Porque eu tô de boa aqui, você chega no sofá toda emburrada, não tá de DPM! Qual é a porra? É esse barulho desse caralho dessa casa? Diga! Só não bote a culpa em mim! Só não bote a culpa em mim! Tira o dedo da minha cara! Louca! Tira o dedo da minha cara! Venha! Bora! E? Eu vou ter que passar na garantia. O que que se a gente fosse no esquema tipo de aluguel da casa, sabe? Não, pra mas eu tô pensando ficar nisso. Direitinho, porque pousada vai... Não, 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 a gente vai juntar uma galera e aí a gente divide. Aí vai ficar massa, ah, porque é, o preço fica bom. É, isso que eu pensei, de pegar, dividir, tipo, juntar uns três casais e tal. Peraí. Doido, porque como assim? Eu não sei o que é, eu tô fingindo que não sei o que é. Se você me fala, eu vou saber o que é. Me diz, mas você não tá feliz? Tem coisa que a gente não tem que ficar falando, não, viu? Não consigo, não. Aí eu vou babar todo. Tatia Fire. Saia, vá. Tô com calor. Você está com diarra. Tô com calor. Soltou pelo nariz! Você soltou pelo nariz! Caralho, você é maconheiro. Vale. Tá me dando o calor da porra. Tô também você, né? Já percebeu que ultimamente tudo que eu peço pra você, tudo que eu falo, tudo que eu proponho, você nunca quer? Tô notando isso tem dias. E aí? O que tá acontecendo? Bruno, me larga. Pare, Bruno, pare, pare. Você não é louco. Pare, pare, Bruno, pare. Me tire daqui, pelo amor de Deus. Bruno, pare, Bruno. Socorro. Pare, pare, pare. Pare, me tire daqui. Não esqueceu de mim, mas partiu assim, sem perceber. Pra onde você vai? Se a estrada é estreita e perigosa, como uma cobra naja se aproximando lentamente pra te picar, eu não vou esperar.
arrependimento. Não vou reclamar mais que 23 vezes.